Oi meninas, oi meninos, tudo bem? Eita, tô no banheiro, mostrando papel higiênico, vaso, isso mesmo, gente. O jogo prático chique de banheiro, tá? Acabei de fazer agora a tampa do vaso, graças a Deus, o vídeo pra vocês, ó. Aqui no início eu coloquei um jogo azul e branco, e no final vocês vão ver que eu vou mostrar o verde que eu tô fazendo, tá? Eu mostro ele no final também. Então, gente, já tem o jogo prático de cozinha, duas peças. O modelo mais simples, o bico, né? E esse daqui eu falo que é o chique, porque o bico é um pouco mais trabalhado. Então, olha que coisa linda, um jogo que dá pra você fazer aplicação, mas nem é necessário, gente, de tão gracinha que ele fica. Olha lá, a tampa do vaso e o tapetinho. Vou fazer resenha desse jogo, tá? Pra falar quanto que eu vendo, qual que é o lucro que tem nele, mas ele é bem econômico. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Já tá aí disponível o tapete. E agora a tampa do vaso, tá? Conforme aí o tempo, eu vou colocando as outras peças, gente. Mas tá super vendendo esse jogo duas peças, tá? Que o povo tá sem dinheiro, quer economizar. Então, vamos vender mais barato, coisas que a gente faz mais rápido. E fica uma graça, tá bom? O pessoal tá querendo aí várias cores pra ir trocando. Vamos lá, então, gente, pra aula. Um beijo e fica com Deus. Espero que vocês gostem, tá? Se caiu de paraquedas aí, já dá um joinha, se inscreve. Por favor, para ajudar o nosso canal aí a crescer. Vamos lá. Vou iniciar o trabalho, lembrando que eu tô utilizando a agulha número 4. Essa agulha aqui, o pessoal me pergunta cruz de ouro, eu não tenho contato, gente. Procura aí na internet. Coloca a hashtag patiquericrochê. A agulha cruz de ouro, tá? Porque eu não achei muita coisa delas, não. Muito boa a agulha. E o barbante gota número 6. Esse aqui é o verde bebê, verde água. Vou dar uma laçadinha e de um jeito mais soltinho. Aqui eu já faço minha primeira correntinha. Aí eu vou contar duas, três, vou fazendo mais soltinha elas. Quatro, cinco, até completar 21 correntinhas. Fiz 21 correntinhas, agora eu vou laçar e contar a partir da agulha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta correntinha, faço um ponto alto. Na próxima, na argolinha da próxima correntinha, um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Eu vou seguir assim por todo o cordão de correntinhas. Para cada argolinha, vou fazer um ponto alto. Até a última argolinha. Fiz todos os pontos altos, fiquei com o total aqui da onde virei, a partir da quinta correntinha. Com 18 pontos altos, até aqui a última. Aqui dentro da última correntinha, ó, já fiz um ponto alto. Eu vou completar um total de 7 pontos aqui dentro. Dentro do mesmo buraquinho, que eu já tenho dois, três, quatro, cinco. Seis e sete. É só sair trabalhando bem ajeitadinho aqui, ó. E aí, agora é só dar uma puxadinha pra fechar bem. Então, eu fiquei com um total de 7 pontos altos na última correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou laçar, vir aqui desse lado, ó. Em cada ponto alto de base que ficou do outro lado, prestar atenção pra pegar bem o do ladinho. Nesses buraquinhos aqui, vou fazendo pontos altos. Então, vou seguindo fazendo pontos altos nesses locais, até aqui o último. E aqui no final eu faço com vocês. Gente, então, aqui vim fazendo os pontos altos, aí eu vou chegar aqui no último, ó, eu pego bem aqui nesse lugarzinho. E faço o último ponto alto. Então, aqui desse lado na curva, eu fiquei com 7 pontos altos. Desse lado também, eu tenho que ficar com 7 pontos. Então, esse aqui, onde a gente virou, eu já conto como um ponto. Esse que eu fiz agora, eu conto dois. E aí, vou indo dentro do mesmo lugar, ó, e vou completar os 7 pontos altos. Então, já tinha um de um lado, outro do outro, dois. Aí, agora, eu fiz o três, quatro, cinco. Ó, bem apertadinha, você vai ajeitando. Seis,
7. Aí vou aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Aqui eu formei 7 pontos altos, ó, dentro da curva. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, assim, ficou de um lado uma curvinha com 7 pontos, do outro também. Agora, pra começar a segunda carreira, eu vou caminhar até o próximo ponto. Eu fechei aqui com ponto baixíssimo. Vou sobre o próximo ponto e faço um ponto baixíssimo, caminhando pro próximo. Subo uma, duas, três correntinhas, vou no próximo e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E vou seguir fazendo assim, um ponto alto para cada ponto de base, até chegar lá na minha curvinha, onde eu tenho 7 pontos altos. Vou fazendo um ponto sobre o outro, até chegar aqui um ponto antes, onde começa o 7 da curvinha. Ó, aqui trabalhei, fiquei com um, deixa eu contar, que eu não contei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16 pontos. Um pontinho antes do 7 da curva. Aí, sobre o 7 da curva, é bem fácil, gente. Não sei por que tem gente que fala que não consegue fazer tapete oval. Só prestar muita atenção aqui, ó. Na curva, eu tenho 7 pontos altos. Então, sobre os 3 primeiros, eu vou fazer 2 pontos em cada um. No quarto, que é o ponto do meio do 7, eu faço só um ponto. E nos 3 últimos, eu faço 2 pontos altos em cada lugar. Então, não tem segredo, ó. Venho no primeiro do 7, coloco 2 pontos altos. No segundo do 7, 2 pontos altos. No terceiro do 7, 2 pontos altos no mesmo lugar. No quarto do 7, que é o do meio, só um ponto. No quinto dos 7 pontos, 2 no mesmo lugar. No sexto, 2 no mesmo lugar. E no sétimo ponto e o último, que faz parte da minha parte oval da curva, eu coloco 2 pontos altos. Então, assim, eu trabalhei a curvinha, a segunda carreira, ó. Ficou com um total de 13 pontos altos. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos. Aí, agora, eu vou pra parte reta e sigo fazendo a mesma coisa. Um ponto alto pra cada ponto de base. Chegar lá na curvinha, você vai fazer a mesma coisa que fizemos aqui nessa curva, tá? Não vou fazer junto com vocês, não. É só repetir o que fizemos aqui, fazer aqui desse lado. E venho com vocês pra finalizar essa carreira. E já iniciar a próxima. Então, fiz a curvinha desse lado sem medo. Mesma coisa do outro, que eu fiz do outro lado. Então, não tem segredo nenhum, né? 2 pontos altos nos 3 primeiros, um só no do meio e 3... Nos 3 últimos, 2 pontos altos em cada lugar. Venho aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Assim está o nosso trabalho com a segunda carreira finalizada. Agora, para iniciar a terceira carreira, daqui vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou até o próximo ponto alto e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo... um ponto alto. Então, eu fiz um grupinho, colocando um ponto em cada de base, de 4 pontos altos. Faço 2 correntinhas, vou na base, pulo 2. E a partir do terceiro, formo um novo grupinho. Um ponto do lado do outro. Um grupo de 4 pontos altos. Faço 2 correntinhas, vou na base, pulo 2. E a partir do terceiro... um novo grupo de 4 pontos altos. 3 e 4. Agora, eu vou trabalhar a curva que vai servir para os dois lados, tá? Tudo que eu fizer aqui, eu vou fazer aqui também. Tudo que eu fiz aqui, eu vou fazer nessa lateral também. Então, 2 correntinhas, vou na base, vou pular agora apenas um ponto de base. Vou no próximo, coloco 2 pontos altos no mesmo lugar. 2 correntinhas, vou na base, pulo apenas um, e no próximo, coloco 2 pontos altos no mesmo lugar. 2 correntinhas, vou na base, pulo um, no próximo, 2 pontos altos no mesmo lugar. 2 correntinhas, na base, pulo um, próximo, 2 pontos altos no mesmo lugar.
Eu vou formar seis duplas de pontos altos. Já tenho quatro. Duas correntinhas, pulo um no próximo. Dois pontos altos no mesmo lugar. Duas correntinhas, venho na base, pulo um. No próximo, dois pontos altos no mesmo lugar. Assim, eu formei as seis duplas de pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Agora, eu venho para a lateral, vou repetir tudo que eu fiz aqui. Duas correntinhas, vou na base, pulo um. A partir do segundo, faço quatro pontos altos. E duas correntinhas de separação. Então, agora, eu vou repetir tudo que eu fiz aqui nessa lateral. Quando chegar aqui na curva, vou repetir tudo que eu fiz aqui nessa curva. Venho com vocês para finalizar a terceira e iniciar a quarta carreira. Finalizar a carreira agora, ó, nessa curva fiz igualzinho do lá, pulando um ponto. Aqui para passar da parte reta, pulei um ponto. E aqui, cheguei a fazer a sexta dupla de pontos altos, sobrou exatamente um ponto. Faço duas correntinhas, vou onde iniciei na terceira correntinha. E fecho com ponto baixíssimo, terminando a nossa terceira carreira. Assim tá o nosso trabalho. Para iniciar a quarta carreira, subo uma, duas, três correntinhas para dar altura de um ponto alto e duas correntinhas de espaço. Pulo esses dois pontos altos do meio do grupinho de quatro e aqui faço um ponto alto. Costumo dizer que aqui eu fiz um quadradinho cheio e aqui formei um quadradinho vazio. Então, eu vou intercalando dessa forma. Aqui eu tinha um cheio, fiz um quadradinho vazio. Tem um vazio, agora eu vou ter que formar um quadradinho cheio. Como eu faço? Venho, fiz esse ponto alto, vou no espaço de duas correntinhas e coloco dois pontos altos. E aqui no primeiro ponto alto do próximo grupinho de quatro, coloco um ponto alto. Então, aqui eu fiz um quadradinho cheio. Ó, então, aqui eu fiquei com um cheio, um vazio. Um vazio e um cheio. Aí, desse mesmo jeito aqui que eu intercalei esses dois, ó, quadrado cheio e vazio, eu vou fazendo ao longo de toda a parte reta. Aí, vai dar duas correntinhas. Aqui eu formo um vazio, pulo os dois do meio, faço um ponto alto. No espaço de duas correntinhas, dois pontos altos. E aqui no próximo grupinho, o primeiro ponto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo os dois do meio aqui, faço um ponto alto. Aí, intercalei então toda a partezinha reta aqui. E assim nós vamos fazer durante cinco carreiras. Ó, aqui nessa carreira eu tinha um quadradinho cheio, aí formei um vazio. Na próxima eu vou formar um cheio, na outra um vazio, assim por diante. Na cor verde ainda, nós vamos trabalhar essa carreira e mais três, tá? Mas eu já vou explicar para vocês. Faço duas correntinhas, vou aqui para fazer a curva, né? Tenho aquelas seis duplas, então eu vou sobre a primeira dupla, o primeiro ponto, faço um ponto alto e sobre o segundo ponto, faço dois pontos altos no mesmo lugar. Duas correntinhas, então aqui eu aumentei um ponto, ó. Tinha dois, aí agora nessa carreira eu fiz um sobre o primeiro e dois no mesmo lugar sobre o segundo, aumentei um ponto. Isso eu vou fazer também ao longo de todo o nosso tapete, tá? Então, eu vou sempre assim, vou no próximo motivo, faço um ponto alto sobre o primeiro, que aqui no caso eu só tenho dois, né? Então, aí no segundo eu faço dois. Aí quando chegar na próxima carreira, né, eu vou fazer um sobre cada um dos primeiros e sempre no último faço o aumento. Duas correntinhas, em todas as duplas eu faço a mesma coisa. Sobre o segundo, coloco dois pontos, duas correntinhas e faço isso nas outras duplas. Fiz o aumento em toda a curva onde tem onde tinha as seis duplas, agora ficou seis grupinhos de três pontos altos, que eu chamo de motivos. Aqui vou iniciar a parte reta desse lado, duas correntinhas, vou fazer exatamente a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Vou intercalar. Faço duas correntinhas aqui no primeiro ponto, um ponto alto. Duas correntinhas.
pulo os dois pontinhos do meio aqui, um ponto alto. Eu já vim intercalando aqui e vou fazer isso no restante da parte reta. Quando chegar na curva, eu vou trabalhar igualzinho eu fiz desse lado. Nas seis duplas de pontos altos, eu vou trabalhar um sobre o primeiro e dois sobre o segundo, fazendo um aumento. Todos os seis motivos vão ficar com três pontos altos, duas correntinhas de separação. Vou fazer todo aqui o restante da minha carreira e já venho com vocês. Tô terminando a volta, essa que é a nossa quarta volta. Tudo que eu fiz de um lado, fiz de outro. Tudo que eu fiz aqui, fiz aqui, fiz aqui, fiz aqui. Duas correntinhas. Vou lá na terceira, onde iniciei, e fecho com ponto baixíssimo, finalizando a carreira 4. Subo uma, duas, três correntinhas, vai valer como primeiro ponto alto. Lembra que eu falei para ir intercalando o quadradinho cheio, quadradinho vazio? Então, eu tinha o quadradinho cheio, fiz um vazio, agora eu tenho que fazer um cheio. Como que eu vou fazer isso? Subi as três correntinhas, então ficou ponto alto sobre ponto alto. No espaço de duas correntinhas, faço dois pontos. E aqui no primeiro do próximo grupinho, um ponto. Duas correntinhas. Então, aqui eu formei um quadradinho cheio. Um sobre cada de base e dois sobre o espaço de duas correntinhas. Duas correntinhas pulo os dois do meio, que aqui eu tenho um quadrado cheio, vou formar agora um vazio. Eu nesse pontinho faço ponto alto. E aí, intercalo os quadradinhos. Eu vou fazer dessa forma. Ó, agora eu iniciei a carreira de número 5. Vou fazer a carreira de número 5, terminar toda ela, né? Depois fazer a 6 e a 7, no verde ainda. O esquema vai ser o mesmo aqui, ó. Das laterais, vocês vão fazer dessa forma. Como a gente fez até aqui, ó. Intercalou duas vezes, então já dá pra você saber quando é pra passar. Do quadradinho cheio para o vazio e do vazio para o cheio. Aqui nos seis motivos das curvas do tapete, nós vamos fazer da seguinte maneira: para cada um dos primeiros pontos, um ponto alto, e sempre no último, dois pontos altos, fazendo um aumento. Duas correntinhas e segue desse jeito. Então, termina essa carreira 5, faz a 6 e faz a 7. Do jeito que eu expliquei aqui e do jeito que eu expliquei aqui. Eu vou fazer todas as minhas voltas e já venho com vocês, pra gente estar trocando de cor e continuar o nosso trabalho. Tô chegando no final da carreira de número 7 ao total, né? Desde o início. E a quinta carreira, desde quando a gente foi intercalando aqui. Já fiz tudo, fiz as duas correntes, agora eu vou na terceira, onde iniciei, e fecho. Com ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo. Agora eu vou cortar a cor que eu estou trabalhando. Corto um pouquinho maior. Pra depois arrematar. E agora eu vou vir com o cru, aqui no meu caso. Aqui eu tenho uma laçadinha. Eu vou pegar o cru e puxo pra cá. Dou uma puxadinha ajeitada nos dois fios. Venho no mesmo lugar, ó, que eu puxei. Trago pra cá e faço um ponto baixo. Então, assim já ficou mais presinho aqui os meus dois fios e depois eu vou arrematar. Aqui eu já conto como uma correntinha, duas, três. Tem a altura de um ponto alto. Uma, duas correntinhas para espaço. Pulo os dois. E aqui eu vou continuar fazendo a mesma coisa que a gente fez agora, essas últimas carreiras. Ó, vou intercalando, só a única coisa diferente que eu fiz foi mudar a cor, tá? Então, aqui eu vou seguir trabalhando igualzinho, tá? Só mudei a cor, aí eu vou trabalhando agora igualzinho, fizemos até aqui. Ó, na carreira de número 7 ao total, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos em cada motivo. Continuo fazendo dessa forma por 5 carreiras no cru, tá? Então, eu vou trabalhar aqui, fazer o meu, aumentando sempre um ponto na parte oval de cada lado e no meio intercalando. Vou fazer cinco carreiras no cru e já venho com vocês.
Estou chegando aqui na carreira de número 12 no total desde o início do trabalho. Duas correntinhas. Uma, duas, três correntinhas vou contar onde iniciei. Vou fechar com ponto baixíssimo. Então, aqui eu fiz as cinco carreiras no cru. Contando desde o início, nós estamos na carreira de número 12. Cada motivo aqui da nossa curva, da parte oval, está com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos altos, tá? Cada curva. Agora, eu vou cortar o cru e vou passar para o verde novamente, pela última vez, que eu vou trocar de cor agora. Aí, eu já vou finalizar, deixa eu pegar aqui meu fio verde. Já vou finalizar o trabalho com o verde mesmo. Deixa eu só desenroscar meu fio aqui, gente. Né? Ao vivo e a cores aí no vídeo. Não, agora seria para mim cortar e depois, ainda mais que a Bianca tá latindo. Agora seria para mim cortar, dar um pause e vim de novo com vocês, mas eu tô deixando aí pra vocês verem os bastidores, tá? Então, aqui tá a ponta do verde que eu vou entrar, puxo pra cá, na laçadinha do cru. Dou uma ajustada aqui, venho no mesmo lugar, eu faço assim, né? E faço um ponto baixo, que eu vou contar como se fosse uma correntinha. Mais uma e duas. Agora eu vou ter que parar mesmo, que tem gente pra comprar pipa. Já volto, gente. Desculpa, gente. Vamos lá, então, fiz o ponto baixo e duas correntinhas. Aqui no espaço de duas correntinhas, vou fazer dois pontos altos. Já vou pegando os dois fiozinhos, tá? Ó, e vou levando eles aqui pelo meio pra já ir arrematando. Vou aqui sobre os pontos altos de base e vou fazer um ponto alto pra cada um de base. Ainda tô pegando os fiozinhos. Ó. Eu vou fazendo no espaço de duas correntinhas, dois pontos altos, e sobre cada ponto alto de base, um ponto alto para cada um deles. Ó, aqui eu vou deixar já um fio para um lado, eu vou pegar só um, que é o costume que eu tenho de fazer. E faço mais um ponto alto aqui. Aqui já deixo as duas pontinhas aqui pra me amarrar depois. E faço um ponto alto. Então, essa carreira aqui, ela vai ser toda feita em pontos altos. Onde a gente tiver ponto alto de base, vamos fazer um ponto alto sobre ele. Onde tiver correntinha, um ponto alto pra cada correntinha. Então, aqui eu tenho um espaço de duas, fiz dois pontos altos. A gente vai fazer isso aqui também nos espaços, ó, da curva. E sobre cada ponto de base, um ponto alto sobre ele. Lembrando que nós vamos permanecer fazendo o aumento, tá? Então, chegar aqui, você vai fazer, trabalhar o motivo. No último ponto, faz o aumento. E onde tem duas correntinhas, faz dois pontos altos. Vou fazer toda a minha volta. Então, é bem simples, só prestar atenção. Todos os espaços tem duas correntinhas, dois pontos altos. E prestar atenção aqui, ó. Quando for o aumento, você permanecer fazendo o aumento aqui nesse último ponto alto. E aqui chegar nas correntinhas, faz dois pontos altos, tá bom? Dá pra entender? Vou fazer aqui a minha volta, essa é a de número 13, e já venho com vocês. Ando no final da carreira 13, fazer os últimos pontos. Aqui ainda colocou aumento, ó, um ponto alto. No mesmo lugar, mais um ponto alto, igual eu vim fazendo aqui, ó. Falei pra vocês, me mantendo os aumentos. E aqui, dois pontos. Vou no espaço de duas correntinhas e faço dois pontos altos. Vou aqui, tinha um ponto alto e duas correntinhas, né? Na segunda correntinha, faço um ponto baixíssimo. Finalizando a carreira 13, nosso trabalho ficou todo assim, ó. Todo em pontos altos. Agora, eu vou começar a carreira de número 14, vou subir. Uma, duas, três correntinhas. Vou no próximo ponto e faço um ponto alto. No do lado, um ponto alto. No próximo,
um ponto alto, até formar um total de 7 pontos altos. Eu já tenho 5, 6 e 7. Faço duas correntinhas. Como aqui eu tô na parte reta, eu vou pular dois pontinhos de base. Um, dois, a partir do próximo. O terceiro, faço um grupinho de 7 pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Aqui eu ainda estou na reta, faço duas correntinhas, pulo dois pontos de base, a partir do terceiro, 7 pontos altos, um do lado do outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Fiz mais um grupinho de 7 pontos altos. Aí, quando chegar aqui na parte curva, na parte oval, né, eu vou fazer duas correntinhas, só que eu vou pular só um ponto de base. E a partir do segundo, eu faço um grupinho de 7 pontos altos. Então, assim, ó, aqui na parte reta, que é curtinha, né, pulo dois pontos. E quando chegar na oval, eu pulo um ponto só. Tá bom? Aí eu vou fazer aqui toda a minha volta. E já venho com vocês fazendo esse esquema que eu fiz agora. Ó, vou finalizar a carreira 14. Aqui deu certinho, tá? Ó, aqui seria, né, pra gente pular dois pontos, porque já ia fazer parte da parte reta. Só que aí sobrou um pontinho. E aí eu vou pular só esse um ponto mesmo. Vim fazendo todos os grupinhos e sobrou exatamente um ponto. Faço duas correntinhas, vou lá na terceira correntinha onde iniciei a carreira e fecho com um ponto baixíssimo, finalizando a carreira de número 14, ó. Ficamos com esses grupinhos aqui na curva, pulei um ponto e na parte reta, dois pontos. Vou agora pro próximo ponto e fazer um ponto baixíssimo. Essa aqui é a nossa carreira de número 15, a penúltima carreira do trabalho. E subo uma, duas, três correntinhas a partir do segundo ponto. E vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto até deixar um sem trabalhar. Sobre o grupinho aqui de 7 pontos da carreira anterior. Deixo um sem trabalhar, vou ficar com um total de 5. Faço uma correntinha, vou lá no espaço de duas correntinhas e faço um ponto alto. Faço uma correntinha, venho aqui e faço mais um ponto alto. Formei um leque de um ponto alto. Faço uma correntinha, vou pro grupinho à frente de 7 pontos da carreira anterior. Pulo o primeiro ponto, não trabalho. Vou a partir do segundo e formo um grupinho de 5 pontos altos. Três, quatro e cinco. Formei o grupinho de 5 pontos altos, aí ficou o primeiro e o último sem trabalhar. Faço uma correntinha, vou lá no espaço de duas correntinhas e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui e faço mais um ponto alto, formo um leque. Uma correntinha, vou no grupo à frente e vou fazer a mesma coisa, o grupinho de 5 pontos. E aí, vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, o grupinho de 5 pontos, deixo o primeiro, o último sem trabalhar, uma correntinha, um leque de um ponto, uma correntinha, vai no grupo à frente e vai repetindo sempre a mesma coisa, tá? A volta todinha vai ser feita desse jeito. Eu vou fazer toda a minha aqui e já venho com vocês. Tô chegando aqui no final da carreira 15. Gente, desculpa que eu falei que era a penúltima carreira. E não é, tá? Nós vamos acabar essa e ainda tem mais duas. Ó, vou fazer aqui o último grupinho de 5 pontos altos. Me perdoem. De 5 pontos altos. Vou finalizar aqui a carreira, fazendo uma correntinha, um leque de um ponto alto e uma correntinha. Um leque é um ponto alto, uma correntinha é um ponto alto. A gente fala que é um leque. Vou na terceira correntinha onde iniciei a carreira e fecho com ponto baixíssimo. Nós ficamos assim em toda a volta. Agora, para começar a próxima carreira, eu vou caminhar para o próximo ponto, fazendo um ponto baixíssimo.
e vou subir três correntinhas. Vou no ponto à frente e faço um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou lá dentro do leque, ó, de uma correntinha. E vou colocar cinco pontos altos. Um, dois, um do ladinho do outro, tudo no mesmo espaço. Três, quatro e cinco. Uma correntinha de espaço, vou lá sobre o próximo grupinho de cinco pontos, pulo o primeiro. Vou a partir do segundo e faço três pontos altos, um do lado do outro. Aí vai ficando certinho aqui, ó, um ponto sem trabalhar e o último sem trabalhar, o primeiro e o último. Uma correntinha, vou lá no leque novamente e faço cinco pontos altos no mesmo lugar. Dois naquele espaço de uma correntinha que a gente fez na carreira anterior. Quatro e cinco, faço uma correntinha e sigo o processo novamente. E desse jeito eu vou fazer toda essa carreira de número 16, gente. Fica os grupinhos, uma correntinha, cinco pontos, uma correntinha e faz grupinho de três. Eu vou fazer toda a minha e já venho com vocês. Vou terminar minha carreira 16. Ó, fiz o grupinho de cinco pontos, uma correntinha, vou lá na terceira, onde iniciei, e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar até o ponto do meio, fazendo um ponto baixíssimo, que eu coloco uma correntinha. E agora, pra carreira 17, a última carreira, nós vamos trabalhar assim, ó. Fiz uma correntinha, lacei, aí vou vir aqui no primeiro ponto do grupinho de cinco e faço um ponto alto. Três correntinhas, venho aqui no topo do ponto alto e faço um ponto baixo, formando um picô. Laço, vou no próximo ponto... Um ponto alto, coloco as três correntinhas, venho aqui no topo do ponto alto, pego esses dois fiozinhos e faço um ponto baixo. No próximo, mesma coisa, um ponto alto, três correntinhas, um picô. No próximo, que é o quarto, mesma coisa, um ponto alto, três correntinhas, venho aqui nos dois fiozinhos e faço um ponto baixo. Agora, no quinto ponto do grupinho, eu vou fazer só um ponto alto, não vou colocar o picô, tá? Faço só o ponto alto. Aí, coloco uma correntinha, vou aqui no grupinho de três pontos, no do meio, fecho com um ponto baixo, uma correntinha. E vou fazendo a mesma coisa, ó. O primeiro ponto alto, um ponto alto com picô... No segundo, um ponto alto com picô. No terceiro, um ponto alto com picô. No quarto ponto, mais um ponto alto com picô. E aqui no quinto ponto, faço só um ponto alto, não coloco picô. Aí, faço uma correntinha, vou sobre o grupinho de três, no do meio, fecho com ponto baixo. Uma correntinha e sigo fazendo isso aqui, gente, que eu fiz agora. Nós vamos fazer por toda a volta, tá? Vocês viram direitinho? São um grupinho de cinco pontos, os quatro primeiros com picô e o último sem picô. Uma correntinha prende no grupo de três pontos, aí uma correntinha e começa a fazer novamente. Vou fazer toda a minha última volta, que é só isso que nós vamos fazer. E venho aqui com vocês pra arrematar esse fio e aí já vamos fazer a telinha. Gente, eu tô chegando aqui no finalzinho do nosso trabalho, na última carreira. Eu fiz o ponto alto, sem picô, só uma correntinha. Aí eu vou aqui, ó, bem no meinho. Puxo o fio. Dou uma laçadinha, aqui eu posso já cortar esse fio. Agora, eu vou arrematar tudo isso daqui, tá? Quem vê os meus vídeos aí já sabe como eu arremato. Eu vou arrematar todos esses fios e venho com vocês pra gente fazer a telinha, tá? A base aqui, a parte da frente já tá pronta, vamos só fazer a telinha.
Ó, já finalizei, arrematei. Aqui estão meus nozinhos de arremate que eu deixo. E, gente, vamos lá para fazer a redinha. Ó, eu vou mostrar aqui nessa posição para vocês saberem exatamente onde que eu vou pegar, tá? Então, aqui, ó, tem a parte do meio. Aí eu vou pegar a partir desse pontinho aqui, ó. Tudo que eu mostrar pra vocês vai ser a partir deste pontinho. Aí eu vou iniciar com 8 correntinhas. Aí eu vou vir pregando aqui nesse grupinho, depois no outro, no outro. Então, tudo que eu vou fazer é a partir daqui, ó. Então, eu vou fazer carreira de ida. Vou vir até aqui na mesma direção e depois vou fazer carreira de volta. Ida e volta até ir fechando e a gente deixar aquela telinha, tá bom? Então, vou iniciar lá com o fio verde. Ó, você também pode colocar o fio cru ou o verde, né? Porque as duas cores. Eu costumo colocar na cor, na última cor que eu trabalhei, aí eu já faço a rejinha, tá bom? Mas aí fica da sua preferência, vamos lá. Então, eu mostrei a posição para vocês, lembrando que aqui eu tô com o trabalho do lado do avesso, tá? Essa parte para cima é o lado avesso. Eu vou dar uma laçadinha aqui e vou fazer uma correntinha aqui, ó, só para dar uma sustentação aqui pro fio. Então, vamos lá para onde eu mostrei para vocês, tá? Eu vou vir aqui, ó. Vou vir aqui no pezinho, nesses dois pontinhos aqui, ó. Aqui eu tenho um grupo de 7 pontos altos. Eu vou vir no segundo ponto, nessas duas linhazinhas aqui. Ó, eu venho com a laçadinha que eu já estava na agulha e puxo pra cá. Aí aqui eu prendo e vou fazer 8 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Aí eu vou lá no grupinho da frente. Ó, aí aqui você vê de repente o espaço, tá? O meu precisou de 8 correntinhas pra me esticar e prender aqui. Aí você vê o seu quantos que vai precisar. Venho aqui no mesmo lugar, ó, que eu tenho o grupinho de 7 pontos altos. Tenho aqui o primeiro ponto, o segundo ponto. Venho bem nesses dois fiozinhos aqui. Puxo e fico com os dois fiozinhos e faço um ponto baixo. Aí faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 correntinhas. Vou lá no grupinho de 7 pontos da frente. Aí tem o primeiro ponto. Vou no segundo nos mesmos dois fiozinhos aqui. E faço um ponto baixo. Aqui eu já formei duas argolinhas. Vou fazer novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vou vir lá no grupo da frente, nesse ponto, os dois fiozinhos e vou prender. Ó, então, eu vou prendendo sempre no mesmo lugar, nos grupinhos e sempre as 8 correntinhas. Então, eu vou prender na direção aqui desse lado, ó. Aqui ficou aqui, então aí eu vou vendo aqui direto onde que vai ficar. Então, vai ficar aqui no começo desse grupinho aqui. Eu vou prender aqui, aí eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá? Vou fazer no restante, prendendo igual eu fiz até agora, ó, no lugar que eu mostrei, e já volto. Eu chegando aqui na última parte, que vai dar a mesma direção do outro lado. Ó, vou vir aqui no segundo pontinho, nesses dois fiozinhos, e prender. Aí, eu contei aqui pra vocês, eu fiquei com um total, ó, que deu nessa mesma direção, contando, dando a volta, eu fiquei com 14 argolinhas de 8 correntinhas, presas com ponto baixo. Tá? Que ficou assim, ó. Tá nessa direção, aí fui seguindo, vem pra cá, fica na mesma direção e as 14 argolas. Agora vou fazer a outra carreira, vou subir uma, duas, três correntinhas que vale um ponto alto. E como na outra carreira eu fiz 8 correntinhas, agora eu vou fazer 7. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Deu um total de 10 correntinhas, tá? Que foi as três de um ponto alto e 7 que eu vou pular de um espaço para o outro. Vou laçar, ver aqui no espaço onde eu prendi com ponto baixo e faço um ponto alto.
Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou lá no próximo ponto baixo e prendo com um ponto alto. E vou seguindo assim, fazendo sete correntinhas. Sigo fazendo todo lugar que tem um ponto baixo. Eu vou prender com ponto alto e as sete correntinhas. Aqui eu voltei, ó, fui pra lá fazendo as oito correntinhas e os pontos baixos. Aí eu voltei fazendo as sete correntinhas e os pontos altos em cima do ponto baixo. Aí aqui na última argolinha eu vou contar onde a gente prendeu aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Vou pegar bem dentro da correntinha e fazer um ponto alto. Então agora nós já fizemos duas carreiras da nossa telinha. Agora eu vou virar o trabalho e vou agora ir para lá novamente. Aí que eu faço? Aqui eu levanto três correntinhas que vai valer como um ponto alto e nessa carreira aqui eu fiz sete correntinhas. Então nessa agora eu vou fazer seis. Então três mais seis, nove correntinhas no total tem que ter. Eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Aí vou lá sobre o ponto alto e faço um ponto alto. Aí aqui coloco uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou lá na próxima e faço um ponto alto. E sigo fazendo assim para essa carreira. Lá no finalzinho eu faço com vocês. Voltei tudo. Aí aqui eu vou fazer a última. Eu já fiz as seis correntinhas. Sempre quando for terminar. A gente vai contar de onde a gente iniciou. Uma, duas, três correntinhas. Na terceira correntinha, vou introduzir aqui a agulha e fazer um ponto alto para terminar. Tá? Então, essa aqui foi com seis. Aí, agora, a próxima carreira, eu já posso levantar daqui, ó. Uma, duas, três correntinhas, que é o ponto alto. Nessa carreira eram seis correntinhas, agora eu vou fazer cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, sempre conta as três correntinhas do ponto alto e mais a quantidade que vai ser da carreira. Nessa carreira são cinco correntinhas, então tem um total no início de oito correntinhas. Aí na próxima vão ser sete correntinhas, assim por diante. Aí venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto sobre ele. Ó, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, laço, vou na próximo ponto alto, faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco e cinco, que essa carreira é com cinco. E faço lá um ponto alto sobre ponto alto. Vai fazendo assim até o final. Quando chegar aqui, ó, não esquece de contar sempre a terceira correntinha de baixo para cima, uma, duas, três e prende com ponto alto. Então essa nós estamos fazendo de quatro, de cinco correntinhas. A próxima vai ser de três, depois a de dois, depois a de um. Aí eu volto com vocês na carreirinha que é só uma correntinha de separação, tá? Não tem segredo. Só lembrando aqui sempre as três para iniciar. E finalizar lá na terceira correntinha. Já venho com vocês. Peguei aqui na última carreira, que eu tô fazendo de espaço uma correntinha. Vou fazer aqui o último espaço. E vou contar uma, duas, três. Na terceira correntinha eu vou introduzir e fazer um ponto alto. Eu dou mais uma laçadinha. E agora eu posso cortar esse fio. Corda um pouquinho maior sempre para arrematar. Aí você vai arrematar do melhor jeito aí. Eu vou passando ele aqui por dentro. Antes de fazer isso, o povo reclama que o vídeo fica longo, gente. É que é coisa de atenção, né? Não adianta fazer correndo. Eu vou passando aqui por dentro. É isso que eu deixo um pouco maior. Aí eu vou entrelaçando ele aqui até onde der, depois eu separo um fiozinho para cada lado e dou um nozinho pequenininho. Então ele passa todo por aqui, vou passando para lá e para cá dentro dessas correntinhas e arremato. E aí já aproveito e já arremato esse fiozinho aqui também.
Eu vou passando ele aqui por dentro, depois separo um para cada lado e arremato. Então, ficamos assim. Vou pegar depois de uma posição melhor para mostrar para vocês. Ó, ficamos com uma. Fica bem bonitinha, gente. Essa tela é muito facinha de fazer. Você pode fazer para qualquer tampa aí, qualquer modelo que você queira fazer. Fica a dica. Você faz esse modelo aqui que é muito fácil, telinha. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Tá? Então, fiquei com sete carreiras da telinha. E aqui os buraquinhos. Ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Fiquei com 14 buraquinhos e a quantidade de carreira que eu falei pra vocês. Agora eu vou arrematar esses dois fiozinhos aqui e já vou falar pra vocês que eu vou fazer uma correntinha. Só vou pegar a fita ali pra mim ver o tamanho. Mas eu já vou aqui fazendo uma correntinha. Aí você pode fazer na tensão do seu ponto mesmo. Vai fazendo, eu vou fazer 110 correntinhas, que foi a quantidade que deu certo para os outros jogos que eu fiz, tá? Eu vou medir aqui, já falo para vocês a medida e já venho pra gente finalizar total. O cordão aqui de correntinhas, eu contei, gente, eu fiz 110 correntinhas. Ficou com 70 centímetros, tá? Então você. Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu gosto de mostrar, às vezes eu vejo o vídeo em outra língua. E aí, às vezes a pessoa não mostra. Então, pode ser que alguém veja também eu, né? Então, vamos se precaver. Aqui, ó, gente. Deu 70 centímetros de correntinha. Tá? Então, você faça 70 centímetros de correntinha. Aí, aqui eu vou puxar, eu já cortei o fio. E dou uma apertada aqui pra ficar um nó cego. Aqui eu já vou cortar bem rente. Eu venho aqui na pontinha e eu faço assim, tá? Você pode colocar aqueles suportezinhos que tem, uma pérola, aí vai do gosto e do que você tem aí em casa. Aí eu venho aqui, faço um nó cego também, puxo e corto. Aí venho aqui bem na pontinha e dou outro nozinho. Ó, deixo bem, puxo bem pra pontinha o nozinho. Então aqui já tá pronta a minha capa, minha tampa do vaso. Ó, vou deixar aqui nessa posição pra mostrar pra vocês como que eu passo o cordãozinho. Então, aqui tem o primeiro quadradinho, eu coloco por aqui, fica até facilitado aqui pra passar, por causa do nozinho. Então, passo pra cá, pra dentro, e aí vou no outro e passo pra fora. Venho nesse, passo pra dentro, vou no de dentro e passo pra fora. E vou fazendo assim, que dá certinho o cordão quando eu colocar lá na tampa do vaso. Aí eu vou puxando, pra depois deixar igualado nos dois lados. Só ir passando por dentro e por fora. Ó, é bom quando você começa aqui passando ele pra dentro, porque aí quando ele sai aqui, ele sai por fora. Então, fica melhor pra você amarrar, ó. Agora eu vou colocar lá no vaso pra vocês verem que fica certinho lá, tá? E a nossa peça tá finalizada. Eu já até arrematei, inclusive. Gente, que bonitinho, jogo prático de banheiro, duas peças. Coloquei aqui, meu banheiro é escuro, liguei o flash aqui, ó. Então, duas peças, o tapetinho. E aqui a tampa do vaso fica certinho, ó, com a rede que nós fizemos. Aí você abaixa e tá lindinho aí, nosso joguinho de banheiro. Pode investir nele a pronta entrega, viu, gente? Porque vende bastante. Eu já tenho esse daqui, é o quarto ou quinto que eu já tenho pronto. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado e também é bem econômico. Tá bom? Um beijo, tudo de bom e até o próximo. Quem caiu aí de paraquedas, gostou do vídeo, gostou da minha pessoa, se inscreve aí, por favor, e dá um joinha que ajuda bastante aí o nosso canal a crescer, tá bom? Beijo, coração pra vocês. Fiquem com Deus, gente. Tchau.